Brincar é a essência da vida. Seja adulto, criança, quem não gosta de brincar? É ou não é? E quando a gente fala de ludicidade, de brincadeira na infância, é de extrema importância. É brincando que a criança aprende, interage, se comunica, mexe com o corpo, movimento, imaginação, criatividade. E é por isso que o Ciranda na Escola apresenta para vocês hoje este livro aqui, ó, de Silvio Panza. Brincadeiras de rua e para dias de chuva, isso mesmo. Um livro com um repertório aí completinho para você ter como um manual de referência para procurar ideias de brincadeira para fazer com a sua criança, com o seu aluno, com o seu grupo de recreação. É aquele livro para a gente ter na bolsa, assim, e ficar pesquisando. Ai, hoje está chovendo, que tipo de brincadeira eu posso fazer com a minha criança, com o meu aluno, com o meu filho? Aqui tem, neste livro, Brincadeiras de Rua e para Dias de Chuva. Nessa obra aqui, o Silvio Panza reuniu atividades, olha aqui, ó, de rua e em espaços abertos, com corda, com objetos, sem objetos, cantigas, desde trava-língua, brincadeiras cantadas. Vou falar aqui algumas para vocês. Quem lembra, quem já brincou aí com seu filho, com a sua criança, de passa-anel, olha que legal, estátua, ordem, pula-sela, bate-mão. Então, é um livro repleto para você pesquisar sempre que você precisar e brincar com a sua criança, com o seu grupo, numa reunião de família, na escola, em casa, enfim, um livro completinho para você. Afinal, brincar é a essência da infância, a essência da vida. E como eu digo, quem brinca aprende a vida com alegria. Então fica essa dica para vocês aqui deste lançamento do Ciranda na Escola. Mais informações, os créditos estão aqui, ó, na descrição do vídeo para você conhecer. Eu tenho certeza que vocês vão adorar. Fica essa dica.